a folia de reis em Catanduva. Ei, Sandro, aí. Aí, Edson. Você queria um vídeo, eu gravei pra você aqui agora, pra você colocar na internet aí, ó. Pra mostrar a galera da Catanduva, as suas tradições, o que acontece de ano em ano aqui, ó. Aqui é o Denilson. Outra filmagem aqui, tá filmando ao vivo. Aqui raso é o sofoneiro, olha. Oh, yeah. Segura, Geno!